Ou então, então tá lá. Vai contenha. Aí você bota blanket, aquele cobertor, cobre o paciente. Só para eles terem mais, vai contenha, checa a temperatura do paciente, 15 minutos, cubra o paciente com cobertores, bota coisas quentes next to the patient, né? Aí tem aqui, ó, relate to. Aí, o que eu botei na... Tu sabe que a pessoa velha tem muito frio, né? Porque ela não tem mais aquele não tem nem o músculo dela, tem muita coisa por músculo, tem